será lançado hoje na Câmara Municipal o espetáculo da Paixão de Cristo, a Via Sacra do Piauí 2018. Eu converso agora com um dos coordenadores do Grupo de Teatro do Monte Castelo, Rodervaldo Medeiros. Bom dia, Rodervaldo. Bom dia, Nájila. Bom dia a todos os telespectadores da TV Assembleia. Bom, lançamento daqui a pouquinho na Câmara Municipal às 9h. A gente pode dizer que é uma maneira de oficializar o espetáculo? Isso, é uma solenidade, né, que nós estamos programando para lançar o espetáculo. É um momento que a gente reúne todos os parceiros do grupo, reúne todos os atores para fazer esse momento solene de lançamento do espetáculo. Então a gente tem mais é agradecer as pessoas que estão nos ajudando e a gente escolheu a Câmara Municipal para fazer esse lançamento e justamente dar o pontapé inicial da encenação desse ano. O espetáculo desse ano, Rodervaldo, já vai para a 32ª edição. São muitos anos de experiência. Você está desde o iniciozinho do grupo, né? Já que é um dos criadores. Esse ano é a 32ª edição do espetáculo da Paixão de Cristo. A gente está recriando o espetáculo novamente, porque são 3 décadas de apresentação de espetáculo. O espetáculo começou na Igreja de São Lucas, aqui no bairro Monte Castelo, foi ganhando grandes proporções. E aí, hoje, desde 1995, é encenado aqui no Espaço Cultural Professor Alferraz, bem que pertinho da TV Assembleia. E aí, a gente está recriando novamente o espetáculo, tanto é que nós estamos refazendo toda a infraestrutura do espetáculo. Esse ano, o espetáculo vem com uma grande dimensão, são 3 palcos que nós teremos no Espaço Cultural, novos cenários, novos figurinos, quase 250 pessoas envolvidas nessa grande realização. Era justamente isso que eu ia perguntar para você. A cada ano, muita gente diz que é sempre a mesma coisa, nesse caso está provando que não é, não é? Muda muita coisa. Esse ano vai mudar muita coisa, para começar pelos cenários, né? Nós teremos aí uma estrutura de cenário que vai relembrar bem detalhadamente uma cidade cenográfica. A intenção da gente é transformar o espaço durante uma semana numa grande cidade cenográfica, que as pessoas, elas vão participar também da encenação. Elas vão ficar se deslocando durante as procissões de fogaréu. No último dia nós teremos a cena da Via Cruz, onde nós faremos um trajeto no próprio espaço, em que as pessoas irão participar também. Então vai ser bem legal, as pessoas vão comparecer para conferir o espetáculo, vão sentir realmente que há uma grande diferença no espetáculo desse ano. Bom, você já falou que com o passar do tempo, grandes proporções, muita coisa foi mudando. Consequentemente, também o número de pessoas que vêm assistir tem sido maior? Com certeza. No ano passado, nós já tivemos um grande público. Na quarta-feira, que é o primeiro dia de evento, geralmente o público começa meio tímido, que ainda pega indo as pessoas chegando do trabalho. E no ano passado, nós já percebemos que houve um grande aumento no público na quarta-feira. E isso vai se aumentando devido ao passar dos dias, na quinta e na sexta-feira. Nós temos uma previsão aí, mais ou menos, de umas 40 mil pessoas passando durante os 3 dias, né? Então, vamos esperar o dado oficial do Corpo de Bombeiro, que vai marcar a presença. E aí, a nossa expectativa é que a nossa mensagem, quanto o grupo de teatro, chegue a mais pessoas. Ok, então o grupo então hoje conta com quantos integrantes? Hoje no total são 250 pessoas envolvidas, porque só de atores, nós temos quase 100 atores. Esse ano também vale lembrar que houve um acréscimo de pessoas interessadas em participar do evento, o que tornou o espetáculo de uma grande magnitude. Inclusive, eu queria até registrar que ontem nós fizemos uma pequena apresentação na cidade de Lagoa Alegre. Ontem, a convite da Prefeitura Municipal de Lagoa Alegre, nós levamos 5 cenas, as principais do espetáculo, e foi uma grande apresentação, o que já serviu como um pequeno ensaio, né, para que nós possamos realizar aqui a partir de quarta-feira a 32ª edição do espetáculo. Ok, 250 pessoas é muita gente, hein, Rodervaldo? Muita gente. Lançamento daqui a pouquinho às 9h na Câmara Municipal e as apresentações na quarta, quinta e sexta-feira próximas agora. Rodervaldo, parabéns pelo trabalho, muito obrigado pela sua vinda. Um ótimo dia para você. Obrigado, eu gostaria de agradecer aqui a TV Assembleia pelo apoio que está dando ao espetáculo e convidar todo mundo para os 3 dias a partir das 19h aqui no Espaço Cultural Professor Alferraz do Monte Castelo. Ok, obrigada, bom dia.